A Comissão de Agricultura do Senado Federal realizou na tarde desta quarta-feira audiência pública para tratar questões relacionadas à vigilância sanitária e à crise da produção de carne por conta da operação Carne Fraca. A audiência foi solicitada pelo senador Wellington Fagundes, que destacou que Mato Grosso é um dos estados mais prejudicados com a operação da Polícia Federal. Somente no estado, 7 frigoríficos deram férias coletivas aos funcionários e suspenderam as operações. O senador destacou que, a partir dos efeitos ocasionados pela crise, é preciso discutir o que deve ser aperfeiçoado. Nós estamos, a partir da crise criada, discutindo o que poderemos aperfeiçoar em termos de legislação, e principalmente fazer com que a gente tenha uma defesa sanitária confiável cada vez mais, para que o consumidor tenha a certeza que está consumindo um produto de qualidade. Nós temos um dos melhores produtos em termos de produção da origem, com o produtor lá na ponta, com toda a preocupação fitossanitária, com toda a preocupação também ambiental e principalmente a nossa indústria com toda a tecnologia de ponta mundial. Então, o que nós precisamos é cada vez mais juntar essas peças para que a gente possa garantir não só um produto de qualidade, mas principalmente a confiança daquele que consome o nosso produto. De acordo com o representante do Sindicato Nacional da Indústria de Produtos para a Saúde Animal, os problemas identificados pela Operação Carne Fraca são pontuais e isolados, mas devem ser punidos rigorosamente. É o que nós acompanhamos a maioria das pessoas que colocaram aqui. Foi dada uma publicidade a mais do que necessário. É uma questão pontual, um sistema robusto, comparando percentualmente os estabelecimentos com problema com a totalidade, é praticamente ínfimo, desprezível, mas temos que louvar o seguinte: a ação do Ministério da Agricultura, e alguns colegas colocaram, não perder a possibilidade de aprendizado e não esquecer, não tirar isso do foco. Está sempre lembrando que temos que ser mais proativos do que reativos. Para os representantes dos profissionais de medicina veterinária, a audiência pública deu a oportunidade para discutir políticas de defesa animal e o futuro da produção pecuária. Eu acho muito boa essa audiência, achei excelente, porque aqui nós estamos discutindo problemas não só de inspeção, mas de política de defesa animal. O Brasil precisa criar coragem, parar de dormir e discutir concretamente o futuro da produção pecuária. Faz 20 anos que estamos marchando a mesma coisa na questão de aftosa. Nós temos que evoluir. Olha, essa audiência pública da Comissão de Agricultura do Senado Federal foi feita numa hora extremamente oportuna, porque nós devemos olhar para o futuro. E com as lições do passado, olhar para o futuro e construir, na realidade, uma defesa sanitária animal e vegetal do país forte, do tamanho que representa o agronegócio brasileiro. Essa que é a visão de futuro. Agora, a gente tem que aproveitar isso para fazer todo um trabalho de modernização da Secretaria de Defesa Agropecuária. A Secretaria, esse ano, está completando 30 anos de existência, mas já tem demonstrado a sua pujança. O parque industrial brasileiro de produtos de origem animal é um dos melhores do mundo, graças à ação do Ministério da Agricultura, cujos únicos especialistas eram do quadro do Ministério e foi quem prestou todo o serviço de inspeção e de orientação para a construção desse parque industrial. Agora, com o decorrer do tempo, muitos desses colegas se aposentaram, outros faleceram, já não estão mais entre nós. E o Ministério não fez a reposição efetivamente do quadro de fiscais, ou de agora auditores fiscais do Ministério da Agricultura. No passado eram 5 mil, hoje não chega a 1.000 veterinários. Então é preciso reabilitar o quadro, fazendo que tenha um quadro não somente em termos quantitativos, mas acima de tudo qualitativo.